Olá, sexto ano, bom dia. Iniciando mais uma aula de oficina de negócios. Hoje, sexta-feira, dia 26/11/2021, vamos fazer uma revisão do nosso capítulo 8, que é a revisão para o nosso teste de oficina que será na semana seguinte. Então, o teste vai ser somente sobre o nosso capítulo 8, profissão e carreira. Então, nós vamos fazer a leitura de alguns textos sobre profissão, sobre carreira e algumas questões para a gente lembrar, para fixar o conteúdo para o nosso primeiro teste avaliativo, que depende também muito das atividades de classe e de casa que vocês fazem e envio pelo aplicativo, porque essas atividades valem para a gente juntar a pontuação tanto para o teste quanto para as provas, certo? Então, o nosso capítulo 8 começa perguntando o que é que você quer ser quando crescer. Isso é uma pergunta que com certeza vocês já ouviram bastante, certo? E vocês vão continuar ouvindo ao longo de toda a jornada escolar de vocês. O que é que vocês querem ser quando crescer? Então, se essa pergunta for feita a você hoje, você talvez tenha alguma profissão em mente. Daqui a alguns dias você já pode ter outra resposta. Daqui a um ano, uma resposta completamente diferente. Quando terminar o ensino fundamental, talvez você já tenha mudado. Depois que vocês terminarem o ensino médio e assim por diante. Porque isso é uma coisa que pode mudar constantemente, sem problema nenhum, ou vocês podem continuar com a mesma opção levada aqui para frente. E ainda, uma das outras opções que não está dentro dessas duas que eu falei agora, que é a opção de você ainda não ter a mínima noção do que você quer fazer quando crescer, né? Você não tem aí a mínima noção de qual profissão vai seguir, qual é a que lhe agrada mais, né? Qual é a carreira que você pretende aí desenvolver. Então, isso é uma coisa muito normal. Certo? E a gente sempre faz uma reformulação nessa pergunta. Ao invés de a gente perguntar o que é que você vai ser quando crescer, é o que é que você vai fazer quando crescer, né? Talvez você já saiba o que é que você vai fazer quando crescer. Isso é uma pergunta mais coerente no momento. Porque em todos os capítulos que nós viemos seguindo ao longo desse livro, aprendemos várias formas de olhar para nós mesmos e para os outros, avaliar as nossas potências profissionais, certo? Então, nós tivemos em diferentes capítulos desse livro várias formas de nos conhecer melhor, principalmente quando nós estudamos o capítulo de marketing, que falava sobre o marketing pessoal, que nós falamos das nossas características, certo? Tanto internamente como externamente, as coisas que a gente gosta, nossas habilidades, nossas, né, competências. Visamos aí, botamos em prática. No dia a dia, nós sempre colocamos em prática uma das CCEs que nós vimos lá no comecinho, né, nos primeiros capítulos sobre empreendedorismo, que são as características dos comportamentos empreendedores, certo? Então, nós estamos aí encerrando já um ciclo, que é o capítulo 8. E em breve, vocês no sétimo ano terão o módulo 2,
que vão continuar visando o empreendedorismo, mas de uma forma mais ampla, certo? De uma forma mais ampla e aí um novo caminho a ser traçado por vocês, certo? Então, nós tivemos aí uma nova forma de olhar para nós mesmos e acabar nos avaliando. Então, é importante, sempre no final de um ciclo, a gente fazer a nossa avaliação, certo? Nós falamos, na aula anterior, de objetivos e de metas, certo? Falamos de objetivos e metas, o que é que a gente quer melhorar, como foi o nosso ano, qual é a previsão que nós temos para o ano de 2022, apesar de todas as dificuldades. Mas é importante, sempre no final de cada ciclo, a gente se autoavaliar. Então, eu quero que vocês façam isso agora no caderno de vocês. A sua autoavaliação, certo? A sua autoavaliação para o ano de 2021. Não somente como aluna, né? Ou aluno, mas sim como pessoa de uma forma geral, né? Você vai incluir as suas características, que a gente já fez, já falamos sobre isso nos capítulos anteriores, né? A gente falou o nome, a idade, o signo, o que gosta de fazer. Só que eu quero uma autoavaliação geral. Tem gente que começou o começo do ano com um comportamento, chegou depois das férias com um comportamento totalmente diferente, né? Viu aí as suas mudanças, fez uma autoavaliação, né? Ou recebeu de ajuda de alguém. Então, você tem que fazer a sua autoavaliação desde o começo do ano até agora, ao nosso finalzinho, que já estamos aí na reta final, quase terminando o mês de novembro. Então, se autoavalie, explique principalmente o que você fez e de preferência que você mudou, por que mudou, certo? Não é você colocar as metas, os objetivos, o que é que você quer para o ano que vem. Não, é a sua autoavaliação, como você está, certo? Quais suas características atuais? O que foi que mudou? Antes você tinha um comportamento, hoje você tem um comportamento. Como é que estava a sua vida, seus dias em casa, né? Se você estava online e veio para a escola, se você estava na escola, ficou online, se você só ficou online, né? O que foi que mudou, certo? Como foi que você agiu? Como foi que isso influenciou na sua autoavaliação? O que foi que mais influenciou vocês? Então, depois de toda essa jornada, não é tão difícil a gente se autoavaliar, certo? E perceber que aquilo que nós fazemos, quando crescer, é reflexo do que somos hoje. Porque a maioria das características que vocês possuem hoje, você provavelmente, muitas delas, vocês vão continuar. Vocês vão só se melhorando para que futuramente fiquem aí mais especialista. E pode também obter algumas coisas que vocês antes não tinham tanta facilidade, mas agora estão tendo mais facilidade. Gostos que não tinham antes, com gosto que vocês possuem agora. E isso vai evoluindo ao passar de cada tempo. Independente se for dia, se for mês ou se for ano, certo? Então, cada pessoa se descobre em uma determinada área, certo? E esse capítulo é destinado à orientação vocacional ou profissional, certo? Que vocês já sabem o que é e a gente vai relembrar agora. Então, você com muita calma vai fazer a sua atividadezinha, fazendo aí sua autoavaliação nesse ano de 2021, certo? Então, ao longo da nossa vida, nós temos muitas escolhas.
profissionais, certo? Pois isso começa na infância, porque é na infância que a gente tem aí mais curiosidade nas coisas, certo? Até nas brincadeiras, aí vocês observam que alguns de vocês já brincam querendo ser de determinada profissão. Então, isso daí também pode incluir, certo? Então, você deve ficar tranquilo, porque você não precisa decidir a sua profissão neste momento, porque você ainda tem muito tempo para isso, certo? Ainda dá tempo de você tomar essa decisão. Porque isso daí vai nos encaminhar a quê? A quando vocês terminarem o ensino médio. Vocês ainda vão concluir todo o ensino fundamental 2, depois vão concluir todo o ensino médio. E assim vocês vão poder aí ter mais tempo para escolher entre diversas opções, certo? Se você vai ter aí uma única profissão ou se você vai ter aí duas ou mais profissões, certo? Embora ainda é muito cedo para falar sobre isso, a disciplina do empreendedorismo é um trabalho muito propício para que vocês possam escolher e explorar algumas possíveis profissões. Porque nós falamos de profissões ao longo de todo esse ano, certo? Isso daí vai fazer vocês observarem várias opções no mercado de trabalho. Mas o que é mercado de trabalho? São as ofertas de trabalho que nos oferecem oportunidade para a gente fazer aquilo e a gente ser remunerado por isso. A gente vai trabalhar e vamos receber por isso, certo? E nós temos aí uma demanda por mão de obra de um lado e oferta de profissionais do outro. Mas unicamente para ingressar nesse mercado que estudamos? Não. Nossa profissão serve também para garantir a nossa sobrevivência, certo? E é uma função muito importante na hora que nós vamos escolher, certo? Então, vocês conhecem aí inúmeros tipos de profissionais e cada um tem a sua função, certo? Cada profissional tem a sua função e a função precisa a gente se identificar quando a gente for escolher, certo? Então, antes de falarmos o que é profissão, nós vamos aí que existe um espaço social, certo? Que é para o nosso sustento. Por que ofertamos o nosso trabalho, certo? Antes, nós falamos um pouquinho sobre marketing, né? É uma troca quando duas partes possuem algo que uma interessa a outra, então temos aí um acordo ou uma transação. Então, existem profissionais que cuidam de vários tipos de coisas, certo? E existem várias maneiras pelas quais o nosso trabalho ajuda o nosso cotidiano a funcionar. É por isso que chamamos de profissões, certo? E o que é uma profissão? É toda atividade exercida por um conjunto de conhecimentos que resulta numa remuneração, ou seja, resulta num pagamento. Eu trabalho numa área e eu vou receber o pagamento, com todas as leis, tendo aí direitos e deveres, certo? E essa relação é chamada de emprego, que contribui para o nosso trabalho, certo?
Não precisamos obrigatoriamente ter um emprego, porque também existem os profissionais que são chamados de autônomos ou também os empresários. Então, você já conhece os profissionais liberais, certo? Que trabalham aí por conta própria, os autônomos e também os empresários, que são as duas profissões que vêm crescendo mais e mais e mais nesse momento difícil de pandemia. Então, quando falamos de profissionais, profissão, falamos de carreira, que é toda a trajetória que o profissional ele vai seguindo desde que ele inicia na sua profissão. Uma ferramenta muito bem valorizada é a orientação vocacional ou orientação profissional, que ajuda as pessoas a ter um autoconhecimento das possíveis ocupações, certo? E você? Você se identifica com o quê? Se você tem algo, alguma profissão que você se identifica, ok. Se não, você tem a possibilidade, certo? De fazer testes vocacionais que estão disponibilizados na internet. São algumas perguntas relacionadas a profissões, habilidades e competências. Você pode resolver as perguntas e no final do resultado observar qual a profissão que você mais se identifica. Se você aí não tiver nenhuma opção no momento. Se vocês tiverem com o livro atualizado, ok. Se não, vocês vão atualizar o livro. A atividade que já foi passada e já foi corrigida, da página 61, página 62, e vão fazer a página 63, certo? E aí chegamos aí ao final do nosso capítulo 8. Aí na página 63, você vai refletir sobre o capítulo, certo? Independente, ele fala aí que deve dividir a turma em dupla, para cada dupla encarregar a pesquisa. Mas vocês vão fazer essa atividade individual, certo? Então, vocês vão responder páginas 61, 62 e 63, quem ainda não atualizou o capítulo. Então, eu espero que todos se saiam bem, fiquem atentos ao horário do começo e ao horário, o horário do final do teste, que vai estar disponibilizado no aplicativo de acordo com as datas enviadas. Ok? Uma boa sexta-feira, boa aula a todos e até a nossa próxima aula.